E aí, pessoal, beleza? Vamos continuar aqui com o Earthbound. Vamos ver se eu chego até o final hoje. Tinha parado. Ui! Tinha parado com o Sega CD. Fazer aqui, parece que ela tá mais chatinha, né? Não! Ai, caraca. Droga, consegui cair. Ai, caraca. Será que é por aqui que tem que ir? Ai, caramba. Não! Ali cai, meu irmão. Que bizonho. Tá. Não vou mais pra lá. Precisa muito tempo. Não vai por aqui. Ele cai, tá. Que não cai. Opa. Me dá mãe. Assim. Onde é que vai parar isso aqui? Que é isso? Yippee!
Para de machucar esse aqui. Não. Oh yeah. Tá de sacanagem. Não. Ah, tem que a manivela ali, ó. Eu não consigo fechar essa porcaria. Pra onde? Thank you.
É, achei que ia morrer ali com aquele ventilador. Opa. Não tô conseguindo agora. Não dá. Caraca, esses bichinhos são muito chatos, cara. Não, seu burrico. Ufa. Bye.
Ué, sumiu aquele vilão lá. O que que eu vou fazer nessa... essa válvula aqui que eu não entendi muito bem. Caraca. Não. I'm a rocket man. Me passou, desgraçado. Ah, vai me ganhar. Esqueça a cola, me ganhou. Lá vou eu de novo enfrentar ele.
Macro, come here. Tudo de novo, não. Now.
Putz, grito, tá de sacanagem, cara. Passa aquela parte, cara. Não acredito que ele tinha morrido bem no final da fase. Eita pombeta.
They're meatballs. Droga. Disparou, filha da mãe. Pô, não deu sorte aqui nessa fase, cara. Fasezinha difícil essa. Parece um monte de esteroide quando tô chegando perto dele. Putz, grilo, cara. Perdi de novo. Mano, acerto uma essa dose de esteroide, cara. Tô muito ruim nessa. Ah, vamos lá, de novo. Spycro, come here! Difícil acertar esse cara, hein? Porra, finalmente, cara. Muito chato enfrentar esse cara. Tá louco. O que é aqui? Ah!
No. Peraí, que senão os bichos vão me pegar. É difícil, hein? Cara, tem que ter algum tipo de pra se pendurar, não é possível. Thank you.
fica apertado, tá, entendi. Não é pressionando, é apertando. Chato. Look, they're meatballs. Putz grila, cara. Ainda pegou meu tubo. Não, era eu que ia pegar esse tubo, maldito. Não dou sorte nessa fase, cara. Não é possível. Perdi de novo. This doesn't make me a loser, does it? Tá de sacanagem. Ai, caraca. Vamos lá de novo enfrentar o Psycrow. Psycrow, come here! Thank you.
Caramba. Chato que o chicote tem que acertar direitinho, cara. Man, Psycho, you got dumb. Prove me. But really. Quase difícil da porra.
da mais morrer.
Thorn. Aquele bicho. É difícil, é que o bicho não morre, cara. Oh. Groovy! Thorn! Thorn!
Cater. Groovy. O bicho não morre não. Groovy! Thorn. Sharp. Thorn.
Finalmente, cara. Que bicho chato, cara. Pai, enfim, finalmente zerei. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Estamos aí com o Etiondinho. Jogo difícil pra caraca, né? Tive que usar alguns macetes aqui pra conseguir chegar, avançar no jogo. Senão não ia conseguir, não. O jogo é muito difícil. Muito difícil mesmo. Vou zerar o 2 no Mega Drive, tá? Beleza? Até a próxima aí.
Bye.